possível ensinar uma pessoa que pilota há mais de 20 anos. Se você parar para observar os melhores atletas do mundo, perceberá que estes estão em busca do seu melhor o tempo todo. Se houver humildade, poderá enxergar que existe algo a ser trabalhado, principalmente agora, com a evolução das pistas e dos equipamentos. Inclusive, eu vou deixar aqui abaixo um link de um estudo de caso real, mostrando a visão de uma pessoa que passou por esse processo de aprendizado e aperfeiçoamento de técnicas. É preciso fazer algo diferente do que você está fazendo se deseja evoluir no esporte. Vem para o Fundamentos do Mountain Bike. Aqui a evolução é garantida. Valeu!